A palavra anjo quer dizer mensageiro ou aquele que passa uma mensagem. Você, esse ser que é descrito pela Bíblia várias vezes. Mas será? Como é a real aparência dos anjos? E aí, galera, beleza? Bem-vindo ao meu canal. Se você é novo aqui, esse é o canal Cristão Atípico, um canal de curiosidade cristão. A gente fala sobre música, séries, filmes e curiosidades sobre a Bíblia. Se você é novo aqui, já vai se inscrevendo, deixando o like para que o YouTube divulgue o nosso canal para mais pessoas. Se inscreveu, deixou o like, bora pro vídeo. A real aparência dos anjos. Galera, os anjos, na verdade, são seres metamorfos. Isso é, eles podem mudar de forma. Os anjos foram criados muito antes do ser humano. Inclusive, eu já fiz um vídeo falando sobre 10 fatos sobre os anjos que você não sabia, que está aparecendo aqui ou está na descrição desse vídeo. Geralmente, galera, quando um anjo aparece para o ser humano, ele aparece na forma humana, não na sua forma real. Mas, ao contrário do que muitos pensam, a Bíblia descreve sim como são os anjos, apesar também que a Bíblia também descreve como é o próprio Deus. Só que é difícil a gente entender e conseguir imaginar porque nós nunca vimos um anjo nem mesmo Deus. Mas vamos ver qual é a real aparência dos anjos. Ao contrário do que muitos pensam, os anjos não são todos iguais, né? São diferentes. Existem vários tipos de anjos. Entre eles está o anjo querubim. Um exemplo é Lúcifer. Lúcifer era um anjo querubim. E também a Bíblia descreve como era esse anjo, lá em Ezequiel 28 e Isaías 14. Mas temos a descrição mais detalhada lá em Ezequiel capítulo 10. Lá vemos a descrição dos anjos como seres que possuem asas, né? Grupo de asas. Além de asas, também ele tem um brilho muito grande, né? Os querubins, descritos em Ezequiel capítulo 10, são semelhantes a seres humanos, no sentido de possuir cabeças e mãos, como o profeta descreve nesse capítulo. Também temos a descrição de anjos lá em Apocalipse capítulo 10, versículo 1, que fala o seguinte: vi outro anjo forte descendo do céu, envolto em uma nuvem, com arco-íris por cima da sua cabeça. O rosto era como o sol, e as pernas como a coluna de fogo. Como lemos no texto, esses seres, os anjos, que quer dizer mensageiro, são seres que vivem em outro lugar que não é aqui na Terra, né? Outros mundos criados por Deus. Como eu falei, os anjos são diferentes, né? Existem várias classes de anjos. Anjos são diferentes entre si. Não é muito comum os anjos aparecerem na sua forma original. Como o texto fala, né? Eles têm uma luz muito forte e o ser humano não consegue suportar a presença de um anjo na sua forma natural. Então, quando ele aparece para um ser humano, ele aparece em forma humana ou em forma de alguma coisa que é mais comum para o ser humano. Galera, se você tiver alguma dúvida, eu já fiz um vídeo aqui falando sobre 10 fatos sobre os anjos, né? Se os anjos têm sentimento, qual o tipo de anjo que existe, tá tudo no vídeo que eu fiz, que tá aqui na descrição e aparecendo no card. Esse vídeo é só para falar como é a aparência dos anjos, né? Por mais que eu fale para você, é bem difícil imaginar, né? Até mesmo quando a gente tem aquelas pinturas que fazem sobre os anjos, não chega nem perto do que os anjos são realmente. Então, galera, só para matar a curiosidade de vocês, a Bíblia descreve sim como são os anjos. Lembrando que eu falei sobre os querubins, os outros anjos não são descritos na Bíblia a sua aparência física. A Bíblia fala sobre anjos que não têm asa, outros que têm asa, outros têm quatro asas, né? Então há vários tipos de anjos, então a gente falou só sobre os querubins. E uma coisa muito importante, quando a gente estuda a história, né, dos anjos, né, a aparência dos anjos, nós entendemos também que Lúcifer, ele era um anjo, um querubim, né, um anjo querubim. Então, muitas pessoas pensam que Lúcifer tem Gaia, é vermelho, tem rabo, tem um tridão na mão, que fica no inferno comandando tudo. Primeiro que o inferno não existe. Eu já fiz um vídeo falando sobre 10 mentiras do inferno que você acredita, que está aqui na descrição também. E também, galera, Lúcifer é um anjo muito bonito ainda, né? Apesar que ele foi expulso do céu, a Bíblia não fala que ele foi transformado em nenhum bicho horroroso, né? Na verdade, isso é mais cultura de Hollywood, cultura das pessoas, da sociedade, né? E retrata Lúcifer aí com uma gaia de boi, asas de morcego, vermelho. Então, galera, espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje, né? Curta o vídeo, se inscreva no canal. Valeu, galera. Até a próxima e tchau!